Fala pessoal, mais um resenha com TF no ar, resenha de número 114. E hoje é... será um episódio daqueles que Chico... É, deu, deu, deu. o dedo, que aconteceu ali? O que é Não, pô, pode continuar, eu ia eu zoar. É, mas pode continuar ou você vai começar? É, o Thiago ia deletar pra continuar de novo, mas o que tem que... ele errou. O Thiago errou. É um tricolor. É tricolor, erra muito, erra, erra nas escolhas. Errou o time que ele escolhe. Não posso esperar nada de você, né, Thiago? Brinca... É brincadeira. Mas entra no ar, mais um resenha com o TF, episódio 114. E hoje é daqueles episódios que quando você entra no meio jornalístico, você pensa assim: caraca, eu quero muito conversar com o Jair Ventura. Eu quero o Jairzinho, pô, era ídolo do meu pai. Meu pai era fã dele, perdão. Meu avô era fã dele. E você, quando pensa em futebol brasileiro, você pensa em alguns jogadores. E o Jairzinho é um desses jogadores. A molecada mais nova já deve ter ido lá no FIFA e ter comprado a carta lendária dele. Que, a carta é, l... cara. que é cara. 90. Nossa, 90 lá, a carta lendária dele. E é bom de comprar, tá? É bom dele ter, qualquer ele no time. É bom, é bom, é bom de jogar. É bom de jogar. Eu dei um miguezinho e consegui comprá-lo. Aqueles macetes, aqueles macetes. É um dos... Maiores da história do futebol. Se você ama o futebol, você tem que amar Jairzinho Furacão. Primeiramente, eu vou levantar para fazer o que todos nós que amamos futebol deveríamos fazer. Oxe. Com todo o respeito ao, aos convidados que eu já tive aqui, Ai. o maior convidado da história do Resenha com TF chama-se Jairzinho Furacão. Estou buscando as palavras para. De fato, também te reconhecer pelo você ter boa visão. Primeiro ponto é esse: ter boa visão, de chegar e justamente me dar essa oportunidade de participar desse teu programa fantástico, né? Uma resenha que eu estou muito feliz de compartilhar e poder mostrar para quem está nos, nos assistindo e quem vai nos assistir da importância de falar sobre esse esporte mais popular do Brasil e do mundo que é o futebol Jair como que é na sua cabeça é ser uma referência no esporte mais popular do mundo assim é, você é uma das lendas do futebol é, obrigado como assim você é reconhecido no mundo todo Você falar Jairzinho Furacão lá na Mongólia sabem quem é você, se falarem no Japão sabem quem é você, nos Estados Unidos sabem quem é, quem é você como que é assim, é, na sua cabeça isso de ser tão reconhecido como uma das lendas desse esporte que é popular no mundo todo? Eu acho que a culpa toda é do próprio esporte, né que me deu essa oportunidade de participar, ocupar ele na minha vida, né desde os meus sete anos de idade. É, eu, eu recordo, você estava fazendo essa excelente pergunta, eu recordo, eu ainda, já com sete anos, já pegava a minha meiazinha, rasgava lá o papel, o jornal, e botava na meia, pegava um barbante, amarrava e saía ali pela General Severiano, na, na praça que tem ali em frente, e me distraindo, porque era uma das grandes participações minhas, e a mais importante era justamente pegar uma bolinha e sentir o que era a sensibilidade de manusear essa bola, até porque eu morava em frente ao campo do Botafogo Futebol Regata, que o estentou praticamente... De um celeiro de craques, né? Se eu enumerar aqui, eu acho que o programa vai até Oito terminar. horas de duração. <laughs> Mas isso tudo justamente também me enalteceu e me deu Pô, por quê? Eu lembro, poxa, eu assisti os treinamentos do Botafogo, pulava o muro, e lá tinha o grande adversário, que era o Porteu Doroteu, né? O Doroteu era o porteiro da General Severiano, não da Vencer Braz, entendeu? E ele, de fato, era um grande defensor. Deixava seu -se pular Do o muro próprio ali. <laughs> Se pular o muro, podia estar preparado para... Pra... Ali me fez ter velocidade. Então, graças a ele. Os arranques que o senhor é, tinha foram graças correto, a ele. Eu fui virando furacão por causa dele. Doroteu, que Deus o põe né, no bom lugar que ele merece. Até porque foi depois, na sequência, foi um dos meus maior ou maiores protetores, que falasse mal do Jair. Eu lembro quando eu comecei no Juvenil. Aí aqueles torcedores, né, que são, são fanáticos. Aí a bola tá com o Jair, o Jair derrubou a Esse cara, esse Jair não vai dar em nada. Tipo assim, ele bufo. Era mais ou menos assim o Doroteu, que me ajudou muito também, me aconselhou porque ele viu né, nessa trajetória dele como como porteiro passar uma série de grandes jogadores anteriormente né? e, e assim Jair você morava ali perto a General Severiano a pessoal que não é do Rio eu, eu morava a 100 metros do lado né assim, era... do lado da General Severiano né porque ele tinha duas entradas uma entrada oficial que era, que era do casarão prática, né que era o casarão e o outro lado, que é o lado do lixo, né? Ali só entrava quem ia de, deixar é o lixo e etc. O apanhar, né? <laughs> e, e você, assim, o caminho era jogar no Botafogo pela sua proximidade. Na semana passada, eu tive no seu podcast, um abraço pro Emerson, grande gente, gente boa, gente da melhor qualidade. Foi quando a gente teve a oportunidade. Da primeira vez a gente ficar juntos. O podcast do Jairzinho vai ao ar dia 18 de abril. Na conversa que nós tivemos lá. Certo. E, e você contou uma história que tentaram te levar pro outro lado da força. Lá, pro outro lado de é, lá. verdade, é verdade. Mas não deu muito certo, graças a Deus, né? Eu não sei se foi graças a Deus ou, porque foi, natu... ou foi naturalidade, né? É, mas como que foi essa história, assim, de que o seu quase jogou lá na, na equipe da Gávea? Olha, é lá no General Severino, nosso time de pelada, né? Melhor dizendo, era o nome do time era Brasileirinho e todo time tem sempre alguém que cuida, né? Alguém que é dono, que é que lava que a é, camisa, que é treinador, que lava a camisa, <laughs> limpa chuteira e e lá essa pessoa que tomava conta do nosso time era fervoroso flamenguista, né? E ele, pô, tem que te levar para o Flamengo, você não pode ir para outro lugar nenhum enquanto tu não te levar para o Flamengo. E eu fui prorrogando, prorrogando, só que lá na, na, na própria General Severino, o Botafogo nas divisões de base, principalmente no aspirante, tinha um lateral esquerdo que não jogava nunca porque o Nilton Santos não deixava ele jogar, né? Newton Santos se machucava nunca ele que era machucado ele se machucava o lateral esquerdo na né, enciclopédia né você deve estar sabendo os ouvintes sabem estão sabendo né? um dos, um, um, a grande enciclopédia do Botafogo foi Newton Santos e o Lucas que vivia debaixo da arquibancada porque lá um, um, do, um dos pontos de de referência do, do Botafogo pelo lado lá da, da Vencer Brás, tinha o, o vestuário debaixo da própria arquibancada. E lá moravam alguns jogadores que vinham de fora. E o Lucas, que o apelido dele era Lucas Sete Boas, porque comia pacarão, namorava um, uma colega nossa na General Severiano. Mas ele, infelizmente, não teve sucesso porque o Newton Santos não se machucava nunca. Aí, quando ele, final de semana, que ele não era relacionado para ficar na reserva, ele ia para lá, para a General Severiana, e nós jogávamos ou na General Severiana mesmo, ou nós íamos para a Praia Vermelha ou Praia da Urca. Entendeu? Jogar. Era o nosso investimento. E ele, para se familiarizar, ele participava, né? E conseguiu também conquistar uma amiga nossa, que depois na sequência veio até casar com ela e etc. Então o Lucas cantava comigo, falou, pô Jair, vamos lá pro Botafogo, vamos pro Botafogo, falei, Lucas, eu vou pensar. Esse falar, ou vou pensar, era por causa de, do porteu, do porteiro, perdão, <laughs> da General Severiano, que era o Doroteu. Que te que era pra muito correr. mal, Doroteu, que me chudeu com a forma um cago, te mordeu. É, e... Esse cara, rapaz, ele tinha uma bronca do, da garotada da General Severiano e ele botava a gente para correr, não tinha jeito, cara. Nós entrávamos pelo lado da General Severiano, tinha ali uma creche, nós entrávamos pelo portão da creche e tinha um muro. E o muro não, não, não passava de dois metros de altura. Ali nós. Fazia tipo um trampolim, um, dava a mão para o outro e jogava lá para dentro do... O Pepe, o famoso Pepe. O famoso Pepe, parabéns. Aí era assim. Pô, nós estamos lá assistindo, tá ou até jogo, sem perturbar ninguém. Daqui a pouco um dos colegas... Ai! O que, que era? O Dorotel com o pedaço de pau. E ali foi nos ajudando, eu principalmente, porque nós ficávamos correndo em volta ele atrás, que era investimento para ele também. Melhorou o preparo físico. Foi melhorando. <laughs> meu condicionamento atlético, né? Isso é muito bom. Eu lembro nessa sequência do Lucas, né? Falei sobre o Lucas. Eu e o Lucas jogando pelada com a gente. Falou, poxa, Jair, quer fazer um teste no Botafogo? Aí eu falei para ele, eu vou pensar. Ele, o quê? Eu vou pensar. Aí ele falou, tu tá maluco, rapaz? Tu sabe a fila que faz lá para fazer teste, querendo jogar no Botafogo, e você disse que vai pensar? Mas eu falava inconsciente para ele, porque eu só pensava no Doroteu. Como é que eu ia entrar? Tinha que entrar pela, pela General Severiano, não é para ver essas lobras, porque essa época só se entrava pela General Severiano, até os ídolos já, Garricho, e etc. E eu pensando nisso, eu falei para ele, vou pensar. Ele falou: Pô, tu tá maluco, rapaz". Aí eu, ele foi insistindo, insistindo até que um dia eu falei: "Tá bom. Ô Luca, eu tô falando que vou pensar, agora eu já pensei, eu não vou fazer teste nenhum porque o Doroteu não vai deixar eu entrar". Aí ele caiu na rezada, porque ele já conhecia o histórico do Doroteu. Do Doroteu com a garotada lá da General Severiano. Né? Ele riu pra caramba e falou: Tudo bem, Jair. Vou marcar contigo e vou falar com o Doroteu. Aí tu vai entrar comigo, tá bom? Aí estava uma terça-feira. Ele marcou, me pegou lá, lá perto de onde eu morava e fui com ele. Eu lembro que quando eu fui passar, o Doroteu olhou pra mim assim e falou: É, vou ficar de olho em você, aí. Muito bom. Aí começou o meu histórico, né? Com o Doroteu. E eu e o Doroteu isso tinha quantos anos ali, Jair? Aí, eu tava com 14 anos. Aí eu lembro que quando eu comecei a jogar, que eu fiquei um período, né? Dos três, quatro meses, só fazendo teste. O treinador era o Paraguaio, ponta direita, tinha até então eu tinha jogado pelo Botafogo e tal. era o treinador do, do, do quadro de juvenil. E o Paraguai só mandava eu voltar. E eu trabalhava, né, cara? Para ajudar minha... minha mãezinha maravilhosa. Para ajudar no... no cotidiano, né? Aí, <laughs> tá bom, marquei com o Lucas, vou fazer o teste. Vou repetir outra vez. Quando passamos pelo Doroteu, o Doroteu falou, vou repetir outra vez, né? Ó, tô de olho em você, hein? Eu não respondi nada, né? Ficava quieto, eu, vai aquele corresse atrás dele. <laughs> não, não, não respondi nada, fiquei calado e fui embora. Aí tô lá treinando, eu lembro que tô lá treinando, tava ele estava sentado lá no... Ele ficava um período lá. Que era cedo, né? O treinamento começava é, entre 8 e 30 15 para as 9 da manhã. E ele ficava lá assistindo num período. Aí... Eu lembro que quando acabava o treinamento, eu trocava de roupa, eu voltava. Estou indo para casa, ele é. Aí ele para mim, é. <laughs> eu vou te ver muito aqui mesmo. <laughs> Aí eu falando para ele, mas sem soltar a voz, né? Tu, é, tu vai viver me muito mesmo aqui, hein? Ele, eu tô de olho, hein? Tô de olho. Aí, bom, fui aprovado na categoria juvenil. Eu lembro que o primeiro jogo lá na General Severiano, ele, ele passou, a partir desse primeiro jogo, ele passou a ser o meu maior torcedor, tá acreditando Meu defensor. Alguém lá na arquibancada falava, que que ali era social, estou mentindo. Lá na social falou, esse Jair, era, não era Jairzinho ainda, ser Jairzinho depois. Esse Jair ah, tal de Jair não joga nada, ele bufa. <laughs> Apelava com o torcedor, não fala mal, não fala mal. Foi meu maior defensor na continuidade. Né? E aí eu comecei a, a crescer, fui crescendo, e ele sendo meu amigo, ele, ó, oh, ele, oh, de. Ó, oh, tô de olho em você, ele passou. Oh, ó, parabéns, hein? Parabéns, hein? E ele sempre me parabenizava e eu respondia, né? Aí tem outro ponto. Quando eu comecei a ganhar meu salário lá, que era ajuda de custo, Aí eu tirava um trocadilho, né? tipo assim, cinco reais, passava por ele, deixava, fingia que caiu, deixava cair. Tomar café. Pra ele tomar um cafezinho dele. Pô, oh, que legal. Bom, o histórico com o Doroteu foi fantástico, porque ele foi uma pessoa que me protegeu muito e até passou a ser o meu maior defensor dentro do do meu histórico no Botafogo. Que legal. Esse, esse tipo de história é muito boa, né? Assim, o, Essa é fantástica. Eu tenho o, o prazer de contar o que eu lembro muito bem. O, Dor, o, Doroteu, o Doroteu, que era seu carrasco, virou seu amigo. Rapaz. Muito bom, muito bom. E aí, você tem assim um sucesso muito grande na base do Botafogo e chega no principal. Chega no principal, você olha assim, você, você trabalha, trabalhava de gandula em alguns jogos. Aí você chega no principal, você olha assim, Garrincha, Quarentinha... Newton Santos, Didi. Você vê esse pessoal tudo assim e fala assim, caraca, eu vou jogar com eles. Como que for, funcionou a cabeça do menino Jair, chegando ali, olhando para essas feras. E depois... A perna tremeu quando você jogou com eles pela primeira é que vez? É eu, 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 Como eu disse a você, eu morava em frente ao campo do Botafogo, praticamente, né? Então, o meu divertimento era bola mesmo. Comecei com bola. Com bola de borracha, depois foi tirei a meia da minha mãe enchia de jornal e barbante amarrava e jogava então meu divertimento além de jogar peladinha era assistir os treinamentos e até jogos do Botafogo porque ali onde eu morava dava para pular o, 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 o muro e já cair na parte traseira do, do campo que sem era... o doroteu ver claro sem o doroteu <laughs> E ele era interessante esse ponto, porque nós nos distraímos, a garotada, e estamos lá vendo ou o treinamento ou o jogo, daqui um pouco um dos colegas vinha, vinha e gritava, ai, ai, era o Doroteu já com um pedaço de pau ou com a vassoura. O divertimento dele era nos colocar para fora e nos aprimorar no... Na Tô parte atlética. <laughs> quantas e quantas vezes eu ficava rodando até cansar ele, e eu saía pela. Que dava tchau para ele aí né? pelo, próprio, pelo próprio portão que ele ficava, né? <laughs> aí eu lembro que eu fui aprovado, o treinador era o, era o Paraguaio, e eu, gozado, né? Que eu fui fazer o teste como ponta direita por causa do garrista, né? Meu ídolo, né? E, por coincidência, o treinador do Juvenil era o Paraguai, que também foi um grande ponta-direita, né? Muito bom. Né? E o Gamado no Garricha, né? Também queria ser ponto, igual a ele, mas igual a ele jamais fui. Fui um grande ponta-direita, mas igual a ele jamais. Eu falo isso com o maior carinho, o maior prazer. E tem que dar césar o que é de César, né? O Garrincha, pelo amor de Deus. Garrincha, aquilo, o garrincha é, Aquilo é, caiu do céu. Era era assim, era, era muito diferente, Jair. O, assim, Mais do o que ta... você está falando, um proporcional de, de um milhão de vezes. Porque o garrincha, ele, ele já tinha uma deformação física, né? Que ele tinha uma das pernas, era andoval, que era, saía para fora e a, a, a esquerda e a direita e entrava para dentro. Então eu lembro muito bem que, que ele ele atraía os Beck, os Beck olhava quando olhava para baixo, olhava a perna dele e não sabia para que lado ele ia sair, né? E ele tinha uma explosão fantástica mesmo com essa com essa deficiência, porque o apoio dele era a perna esquerda, o pé esquerdo e a perna esquerda. Onde ele arrancava, eu acho que o arranque dele Dava, pelo menos, igual um carro arrancando, 60. Já saía de 60. E ninguém pegava ele quando ele fazia e Quando ele arrancava, ninguém pegava. Tanto é que ele, ele tinha esse hábito de arrancar e parar e esperar o defensor voltar para ele, ele driblar outra vez. Né? Porque ele tinha o um prazer de... Ele falava que todo beck... Ia, era, era o João. Era o João. <laughs> e, e, e eu acho assim, fantástico, né, que, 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 que o senhor. Você chega no Botafogo, você tá pegando o final de uma geração fantástica. É verdade. E quando você. Coloca sempre entre aspas, tá? Para deixar assim, entra no lugar do Jair, do, do, do Garrincha, começa a sua geração. E a sua geração também é fantástica. O Botafogo quase ganha tudo com a sua, é verdade, com a sua é geração. Verdade. é Como que foi fazer parte saindo daquela geração e entrando na sua, que ganhou praticamente tudo com a camisa do Botafogo. É, é que para mim foi, foi uma escolaridade, né? Porque eu joguei, tive a maior felicidade da minha vida, falo com o maior carinho, de ter jogado com os dois maiores, acho, da história do futebol brasileiro, no momento que era Garrincha e Newton Santos. Né? Caramba, eu joguei com o Garrincha, eu comecei a jogar com o Garrincha e com o Newton Santos. Mas como que eles eram assim, com com garoto Jair. Sempre. Eles eram parceiros eles eram orientadores. O Nilton Santos então me orientava, me orientou muito, porque eu era forminha, né tudo. eu queria ficar com a bola, dormir com a bola. E eu driblava muito. E nessa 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 sequência dos meus dribles, eu driblava no setor errado. Onde eu facilitava o ataque do adversário, entendeu? Porque tinha isso, e tem isso no futebol. Você que é um cara driblador, você tem que pegar essa sua qualidade e usufruir ela na frente da grande área, quer dizer, 15 metros, para entrar na grande área, e não no meio do campo. No meio do campo é onde o Beck se aproveita para poder te neutralizar ou até te tirar do jogo. E o Newton Santos foi meu protetor nesse aspecto. Porque eu pegava a bola e saía driblando já do meio do campo. Aí, antes, quando eu chegava próximo próxima intermediária, eu já caía, já era falta, e eu, às vezes o árbitro eu nem dava, deixava pra lá. E perda área, se eu sofresse uma falta Santos, era pênalti, falta próxima. O Newton próximo. Santos um dia me chamou e falou: olha rapaz, você tá cometendo um grande defeito. Eu sei que você é um cara habilidoso, sou então, tu, aproveita a tua habilidade. Da cabeça da grande área para dentro da grande área. Porque na cabeça da grande área, se foi falta em você, pô, nós temos Didi, nós temos Quarentinho, cada um de uma forma, o Didi foi seca, o Quarentinho uma bomba atômica. E fica fácil para o Botafogo. Aí eu gravei aquilo e comecei só, justamente, eu vinha até o meio do campo, tocava, e ia. quando eu chegava na intermediária, ali eu começava a utilizar essa minha criatividade do dribles deu certo. Eu acho uma coisa assim, na época de que vocês jogavam e, e hoje é algo que você tem bastante, é a parte de, de estatísticas do jogo, né? Eu fico imaginando é, se tivéssemos contando estatísticas, a quantidade de passes para gol que você deve ter dado. Deve, você tem Ô. quase mais de 300 gols na carreira. Verdade. E a assistência deve ter mais de quê? Mais 700, pelo menos? Por aí, porque eu... eu, eu, eu... Eu também tinha o prazer de ver o colega fazer o gol. Né? Eu tinha o prazer de brá um, de dois e botar o colega na cara do gol. E como também eu tinha o prazer de ver os colegas desenvolver o mesmo, a mesma qualidade, ou até melhor do que eu, e me botar também para fazer o gol. Então era recíproco, entendeu? Então era meu. E aquilo me agradava muito, além de eu, de, eu, de eu receber, eu também proporcionava. E um, um dos pontos importantes que tem no futebol, para mim, é você fazer um gol. Não imagina a adrenalina que você entra, cara. Nossa, imagina. A explosão, cara. Estádio lotado. Você flutua. Somente, é, como você falou, cara. Imagine você no Maracanã. Nossa. Até arrepia, vocês Fala Maraca até arrepia aqui. Maracanã com 210 mil pessoas. Nossa. Eu cheguei a jogar no Maracanã com 210 mil pessoas. Nossa. E é uma sensação legal, né? que Você vê Pô, a sua torcida gritando pra caramba. De Deus, aí você olha pro lado e tem os caras tristes lá. Quando você... Alguém sempre fica triste. A mãe de alguém vai chorar. Sem dúvida. A minha, minha mãe chorou diversas vezes. Mas ela ficou muito mais alegre do que chorou. O, o... A, a sua estreia no principal do Botafogo foi quando, Jair? Qual ano? É, eu, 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 eu estreiei no, no, no primeiro. Eu extraí no um aspirante. Sim. Só, o o só explicar tre... para os mais jovens o, o, o que é o aspirante. O treinador do, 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 do aspirante nessa época era o próprio Paraguai, quem que me aprovou no quadro de juvenil. Aí o Paraguai foi promovido para ser o treinador do aspirante. Essa época tinha campeonato de aspirante também, entendeu? Além de ter o juvenil, tinha o juvenil, tinha o aspirante e o profissional. Os aspirantes jogavam antes do principal? Jogavam era preliminar? Antes do principal, fazia o tipo de uma preliminar. E que era campeonato também. Mas aí a própria Federação Carioca dava para os clubes esse, é, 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 esse incentivo de botar o aspirante para jogar antes do profissional. Pô, imagine você. Aí, aí que vem a emoção do atleta, né? Chegar e entrar numa. Você está jogando. Na General Severiano não dá nem mil pessoas. Aí, de repente, você vai para o Maracanã, tu encontra 110, 200. Isso foi bom, assim, eu sempre toco nesse ponto, Jair. Eu acho que a falta da preliminar tá atrapalhando os jogadores hoje, porque eles, como o senhor falou, jogam às vezes em torneios de base, pra, vendo o pai vendo a partida, só namorado, é. namorada, tem 50, 100 pessoas. E quando estreia no principal, você está jogando para uma multidão. Verdade. Vocês já chegavam mais preparados, né? Por causa disso, por vocês já estarem acostumados. A torcida, a torcida não quer saber se é criança, se é Fechou não, não a camisa do Botafogo, torcida, tá xingando. A torcida quer ganhar. <laughs> Exatamente. Então vocês já chegavam já preparados em relação a até essa parte mental, né? Sem dúvida, a preparação mais é, efetiva era justamente você é, jogar. Podia ser na General Severiano, mas, mas no Maracanã. Que alegria era você estar no Maracanã. Eu lembro que tinha um locutor que dizia, torcedor carioca, se você quer ser feliz num domingo, no final de tarde, vai ao Maracanã. Assistir Garrite, Alegria do Povo. Caraca. Eu lembro até hoje isso, cara. Muito era marido. fantástico. Aquilo ficou na minha cabeça como está até agora. Eu digo, pô, eu espero também ter o prazer de um o um torcedor mencionar o meu nome. E isso aconteceu né? na sequência. Isso é muito legal. Isso na é sequência. Bom. Porque eu me sinto um, eu me sinto um privilegiado, né? Que eu joguei com os três maravilhosos, sensacionais jogadores da história do Botafogo e da seleção brasileira que foram Nilton Santos, Didi e Sem contar com quarentinha, E depois, na sequência, veio Zagalo. Não, e de certo. Botafogo era o celeiro, pois. Quer dizer, aquilo tudo me entusiasmava tanto. Falei, caramba. Eu lembro que eu falava, ô mãe, a minha mãe, o é, Você não sabe como eu estou feliz? Está feliz por quê? Você não tem ideia. Eu treinei com garrista de Nilton Santos. Minha mãe não entendia buluca Lucas de futebol. <laughs> e, os, e os amigos, assim, que a bola contigo? Aí foi fantástico, né? Foi fantástico. Porque o Lucas, o pedido dele era o Lucas Seteboias, que era a reserva do Newton Santos, que ficou eterno reserva do Newton Santos. que o Newton Santos, ele não se machucava, ele que machucava os atacantes. <laughs> <laughs> Mas não era com violência também, de vez em quando. Ele dá uma dá o... né? É verdade. Mas ele tinha uma habilidade fantástica, impressionante. Newton Santos, se não me engano, ele foi o primeiro Back a evoluir e valorizar a posição de back artilheiro. Não, ele, que, ele que cria a lateral esquerda ele, da maneira que a lateral esquerda é hoje. E fazia gols, né? É, fez o gol muitos na Copa. Muitos gols, muitos gols. Além da Copa, mas isso ele já fazia. Antes. É, lá no Botafogo. Já era a preparação dele, né? <laughs> e foi um, um grande protetor para mim, né? Que eu lembro que ele me ajudou muito, me aconselhando. Qual foi o maior, maior conselho que ele deu para o senhor? Ele, ele disse: olha, você comete um grande erro. Eu sou Beck. Você pega a bola do meio do campo para trás e vai dublando. Ali é onde qualquer marcador quer porque ali ele te, ele te para, te dá uma porrada, ou te tira do jogo, e às vezes algum árbitro apita ou não apita. Então não faça isso. Pega a bola na intermediária do adversário e ali você tem mais. resistência e velocidade e habilidade. Ali eu, beck, vou pensar de que forma eu vou te atacar. E em relação à vida, qual o grande conselho que ele te deu assim? Ah, o grande conselho ele falou olha você tem a disciplina aqui disciplina em casa você tem pai e mãe eu falei não só tem mãe é, eu perdi meu pai muito cedo aí morava com a minha mãe só eu e minha mãe aí ele, eu falei não só tem mãe vivo então mais um motivo para você ser um grande jogador para tu cuidar da tua velhinha tá legal e ele tomava muito conta de mim, ele falava: Pô, tu tá driblando no, no ponto que o Beck gosta, para com isso. Aí eu, sim senhor, sim senhor. <laughs> sim senhor, Pô, sim senhor. <laughs> Nem falava Nilton, só sim senhor. Foi um dos grandes conselheiros e protetor, para não dizer o melhor, né? O, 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 o Didi. Você jogou com, com, na minha opinião, dos, dos dois melhores meio campos da história do futebol. Didi e, e Gerson. Não, o Didi, todos os dois foram úteis de fantástico para o meu sucesso. O Gerson ele tinha como sabedoria a inteligência de saber alçar a bola. O Gerson tanto alçava como chutava de longa distância. O Didi só fazia gol dentro da grande área. Mas o Didi batia numa bola diferente do Gerson. O Didi, ele batia uma trivela que a bola fazia praticamente uma curva no teu lado. Caramba. E, te, e, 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 e me deixava sempre na cara do gol. Caramba. Quando ele pegava a bola na, na, na intermediária... Do adversário, eu estava de, quase dentro da área do adversário, e ele já sabia. Ele vai para um lado que eu boto a bola do outro lado e vai cair na tua frente. Nunca vi igual, num, até hoje, nenhum jogador bater na bola do jeito que o Didi batia. O Didi, o Didi cortava a bola e a bola fazia um, uma semicurva e passava por trás do adversário e caía de você de frente. Entendeu? Caramba, era... O Gesso ele já tinha facilidade de pegar a bola na intermediária e botar dentro quase dentro da grande área do, do adversário, entendeu? Cada um uma característica forte e inteligente e eficiente. E graças... os dois foram muito úteis para mim. Imagina se você Cada um da juntos. sua forma. Imagina os dois ao mesmo tempo ali. E teve uma Entendi. época que teu irmão foi foi Gerson e Didi, Didi e Gerson. deve ter feito os 800 gols esse ano. Eu entre entrei no lugar do Quarentinha. Você fez quantos gols nessa temporada? Uns ah, 200, né? Perdi a conta. <risos> <risos> perdi a conta. O senhor acha que o Quarentinha é, é, é menos valorizado do que ele deveria ser pelo jogador do ele Eu acho ele foi? também, até porque o futebol uh, nos clubes não tinha tanta popularidade. Tanta eficiência de valorização como existe hoje. O Quarentinha foi um dos maiores centravantes que eu tive a felicidade de jogar com ele e de vê-lo jogar. Cara. O Quarentinha, ele furava o muro por detrás dos gols, pelo chute tão forte que ele tinha. Ele furava, bola ele furava. Caramba! Olha. E, e, e ele quem não comemorava viu, gol, quem né? Eu vi, é? E ele não gostava de comemorar o gol, né? achava que era é, é obrigação, né? Todo mundo vibrava, gritava, pulava, ele abaixava a cabeça. <laughs> ele deu uma entrevista na época e falou, não, é. Ele não, não, é dele. minha obrigação, eu tenho que fazer, só pago pra isso. Pô, mas <laughs> ele era tão. Mas é a verdade, ele era tão gelado. Ele não vibrava. Eu não vi. Olha, da época que eu subi pro time principal, eu não vi ele vibrar nenhuma vez. Fazia o gol e abaixava a cabeça. Caramba! É verdade, interessante. Porque a gente vibra, né? A emoção, a vibração está justamente em você fazer o gol, né? porque futebol é gol. Né? Exatamente. Ah, você faz gol em uma brincadeira senhor, de pelada, você você. Sem cê... cê... dúvida, colocou bem, até nas peladas, você faz o gol, você <laughs> sai pulando. E, e o Quarentinha abaixava a cabeça. E. <coughs> Perdão. eu não entendia por que ele reagia ou agia dessa forma, né? Mas o dia dele dia ele era assim? É, ele era tranquilo ou ele era. Muito tranquilo. Então era. Muito. Um, ele se transformava era, nesse cidadão era, era, frio era, jogando bola. Esse era o caráter dele mesmo, né? Caraca, muito maneiro esse. Muito maneiro. O. o, o... o outro jogador, assim, que, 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 mim, que, que eu sempre ouvi muito do meu avô me contando era o Amarildo. O Amarildo também era outro já jogador que... Era, era diferente, né? Já era, já era empolgado. O Amarildo, <laughs> se deixasse, ele pulava até por cima da baliza. <laughs> Impressionante. É, Cada um com uma característica diferente de vibração, né? Nossa, é muito bom, muito Amarildo bom. A Marildo era muito vibrante mesmo, né? Até porque ele tinha um caráter diferente do Quarentinho. Amarildo era explosivo, cara. O Amarildo, eu tô olhando para você. Se você olhasse para ele, igual eu tô olhando para você, vice-versa, ele se invocava com você, perguntava: "Por que está me olhando, cara?". Que é o quê? Era nervoso. Muito, impressionante. A diferença de um para com o outro. Caramba, caramba. Deixou vocês chateados assim quando o Garrincha vai pro Corinthians? Muito, muito. Eu lembro que eu dei um sermão nele. Eu falei, porque eu já tinha intimidade com ele, né? Aí todo mundo chamava ele de torto ou e né? Eu não, respeitava sempre o aleijado. Aí quando ele foi, foi anunciado que ele estava indo para o Corinthians, falei, poxa, seu, seu, seu torto. Eu tinha vergonha de chamar, de quer chamar o cara daqui, o monstro daquele, para chamar o cara de aleijado. Tá maluco, só um maluco, né? Aí eu falei, eu já estava começando no time principal. Eu falei, agora que eu estou me preparando para crescer, para ser vitorioso, com o teu espaço e teus centros, você, você consagrou o Paulo Valentim, pô. Você não deve lembrar de Paulo Valentim. Sim, lembro. O Paulo Valentim, o garricho, ele, ele tinha que pagar para o garricho. 20% de salário. Ele brava a defesa toda e botava. <laughs> o Paulo Valentim só empurrava, pô. Aí eu, eu fiquei louco com ele. Eu falei, pô, você consagrou Paulo Valentim, até o próprio Amarildo Ed. Amoroso. Todos os centroavantes você consagrou eles. Agora aqui é eu tô conversando. agora é que bate te cê, fazer ficar rico. Você <laughs> vai embora, pô. Aí ele ria pra caramba. Era uma criança, cara. Ele era puro de coração, né? Muito puro. Nunca vi igual. Nos teve um, teve um, Teve um jogo contra um adversário, que não vou falar que não é por aí. O cara, o garrista, não jogava com caneleira. Jogava sem caneleira. E teve um adversário que rasgou a canela dele. Nossa. Dava para ver até. <coughs> A canela dele aberta, vendo o lado branco do osso, da, da, da perna dele, Nossa. Da, da abertura que foi. Sabe o que ele fez? Ele falou pro cara, poxa, não vou dissertar o nome porque não é por aí também. Tem que respeitar de qualquer forma. Aí ele falou, poxa, cara, olha o que você fez comigo. Assim mesmo, cara. E eu queria matar o. Se fosse o, a eu não tinha jogado o cara eu, na no, no e poço eu, do Maracanã. Eu também queria pegar o cara <laughs> que provocou esse. Esse desgraça, rapaz. Essa, pô, quando eu lembro, dá vontade até de chorar, cara. Caramba. Ele abriu, ele abaixou, rasgou a meia dele, cara. Pra ter uma ideia. Nossa. Ele falou, cara, o que você fez comigo? Nossa. Eu... Eu apelei com o cara. Saiu do juízo. Eu, pô, meu ídolo. Imagina, cara. Não, mas... E eu querendo jogar com ele, querendo que ele me consagrasse também. Igual os machuca, não machuca, não. Não podia machucar nada. Por isso que eu dei um sermão nele. Agora tu vai pô, ser contra mim, por vez de me botar na cara do gol toda hora, me fazer crescer e ser... Ser feliz, você vai embora. Mas o jogo que teve Botafogo e Corinthians, é quando você, você estava em campo, enfrentando ele pelo Corinthians ou nesse jogo você não jogou? Não, eu enfrentei ele. Já cheguei a enfrentar ele lá no. Ele teve uma passagem muito curta também Sim. pelo Corinthians, né? É que ele chega machucado, ele é, tem que fazer. É, um... é, Mas ele apanhava muito, cara. impressionante. A forma dele jogar, o estilo como ele jogava, ele provocava a agressividade dos adversários. Porque ele humilhava os caras, ele driblava e voltava. Em vez de dar prosseguimento na jogada, ele voltava para driblar o cara outra vez, pô. Você era... chegou a ver ele jogar. Então não tô mentindo. Não, ele era fantástico, assim. A... Eu, eu, e o eu... arranque dele, então... Eu... eu consegui ver na TV, assim, com facilidade. Claro, tem os melhores momentos, mas eu consegui ver os jogos da Copa de 62. Corretamente. Assim, é... Ganhou sozinho. O que ele fez ali em 62? O Garricha foi ponta direita, ponta esquerda, atacante, centroavante, jogou em todas as posições. Bateu falta, até falta é. ele bateu, <laughs> pô. E chegar na seleção com ele? Nossa. Deve ter sido assim, o senhor joga a Copa de 66 com ele. O que acontece com todo mundo, né? Quem é do... do, do, do qualquer esporte, qualquer modalidade, tem sempre uma referência, né? E a minha referência era o Garricha por eu ser atacante, né? Então, eu, eu, eu copiava alguns momentos dos dribles dele, né? E que deu certo, deu certo para ele, não vai dar certo para mim. <laughs> é, então, eu, eu, eu lembro muito bem, que nos treinamentos eu ficava assistindo lá, e eu estava ainda no juvenil, quando eu fui passado para o quadro profissional, a integração do juvenil e profissional, entendeu? E para mim não foi muito bom, que eu estou do lado dele olhando para ele, né? Eu fui como, fiquei como centroavante, por causa dele, o treinador na época falou, poxa, aí eu vou te botar como centroavante, tá? Porque o, o, o centroavante no momento era o quarentinha que estava vivendo uma, uma, uma intransição dentro do futebol, entendeu? Ele falou, poxa, eu vou... Você tá me dando tanta alegria que eu vou aproveitar você como centroavante. Eu falei, pô, tá ótimo, porque... quero jogar. Pô, eu quero é jogar com o homem, pô. Eu vou jogar com o e com o Didi, pô, e a é Marido mas Zagallo. Eu falei, não, chefe, tudo bem, eu quero, pô, eu quero é jogar. Quando ele falou que ia me botar de centroavante, esse dia eu nem dormi. Torcendo para passar rápido pro outro dia para treinar com com, com ele. As, com essa esfera toda, rapaz. Então foi, foi, foi de fato um grande sentido para mim, né? Principalmente o garoto, 17 aninhos. É um espetáculo, né? Ser promovido, jogar com esses monstros todos. Deve ser muito. Porque a gente, com o maior respeito, né? Nós olhamos hoje o futebol brasileiro. Caramba, quem, quem é o espelho hoje para a garotada? Não tem. O maior respeito a todos eles que estão jogando aí. Mas quem é espelho? E naquela época dizer, você tinha... Eu quero ser igual, igual a esse. Pô. Eu fui ponta-direita por causa do Garrincha. podia ser centroavante, podia ser ponta-de-lança, mas fui ponta-direita por causa do Garrinche. Pô, O maior presente que eu recebi como cidadão e como atleta na minha vida foi o professor Garrincha, Manuel dos Santos Garrinche. É Fantástico isso. Fantástico isso. Ter, é, ele ter deixado o espaço um e grande você... legado, eu um grande legado. Não, e você. Eu lembro quando eu. eu até, desculpa te cortar, que ele estava indo pro Corinthians. Eu falei, pô, agora que eu tô começando, você vai me abandonar, pô? Você consagrou Quarentinha, Marildo, até o próprio Zagallo pô. Agora que eu tô começando. Consagrou não consigo... o Brasil em 62, ganhando a Copa do Nossa, Mundo sozinho. Aí. <laughs> Parabéns, <laughs> você. Pô, sem dúvida, ganhou sozinho. Ganhou sozinho aquela copa, ganhou sozinho aquela copa. Eu lembro que o Nilson Santos falava, ele falou em né, uma das projeções que, que em 62 ele falou pra todo mundo, olha, se vocês querem ganhar igual eu quero ganhar, bota a bola no pé do Garrincha <laughs> e deixa com ele. Cara, impressionante, né? E ele resolveu tudo, né? Pô, ele fez gol de tudo quanto foi jeito, cara. É impressionante. Fez gol até de perna esquerda, até que era, que era podre. Não, dele. foi expulso. Também ele não precisava. Não, ele foi expulso, joga final não, expulso. Fez tudo. Até expulso ele foi, <laughs> em, vez de, em vez de expulsar os caras, ah, ele é que. Arrumou foi. mulher, casou. Porra, <laughs> o que ele fez em 62 ali foi loucura. Quer um cafezinho? Quer mais um colinho de café? Pode ser? Claro, claro. Você manda. Jairzinho, Não, do nada. Eu estou prazeroso estar Se... tá Se... conversando com você e você com essa tua inteligência toda, sabedoria e de fato me fazer é, vibrar aqui. Eu estou vibrando aqui com as suas perguntas, suas colocações, seus conhecimentos. Que é muito importante isso. É isso que o público quer ouvir. Essa verdadeira posição, essa verdadeira verdade do que é jogar o futebol. Né? Sim. E, e assim eu tô, eu, eu tô emocionado é, porque eu amo o Botafogo é, o Botafogo Nós me fez gostar, exatamente é, o Botafogo me fez amar o futebol eu não amo o futebol e depois o Botafogo eu amo o futebol por causa do Botafogo parabéns e eu tô aqui em frente a um dos responsáveis pelo que meu clube é, é assim, obrigado e, e, e é um momento assim emocionante para mim assim é eu não escondo de ninguém. Tem jornalista que não fala qual time que tô. Eu não, Eu sou botafoguense, vibro, xingo e sou feliz por ser botafoguense. Tá certo. E a gente tem o que tem hoje. A nossa história é bonita. A nossa história é, é da maneira Era que é enriquecida. É graças ao que o senhor fez no nosso clube, assim, já. E, e pô, é, é emocionante estar tá? com mais, com com uma lenda do futebol, do meu clube, do país que a gente vive, do país que a gente ama. Então é algo assim que é fantástico, fantástico Me deixa mesmo. feliz. E mais feliz ainda eu vou ficar se você me chamar de você. Você? Então Não, tá bom. Oh, então tá ótimo. Ela oh, tá vai dizer, pô pai, tu tá velho mesmo. <laughs> então, você... Oh, você, eu, vou... você... você. Já oh, eu, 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 eu vou ter que pagar as contas agora aqui do no canal. Os cabelos brancos... Aqui mais. <laughs> Isso acontece, né? Eu, eu vou pagar as contas do canal quando você vai tomando teu cafezinho. A Food Fanatics. Gostou da minha blusa, Jair? Achou bonita? Esse casaco aqui? Oi? Achou bonito esse casaco? Tá maravilhoso. Tá bonito, né? Tá bonito, bonito esse casaco. Bonito mesmo. Esse casaco é... Tá, não tá... Aqui tá com ar-condicionado, então tô com... Se eu tô... tiver sobrando, pode me dar um, tá? Então, eu vou fazer um negócio. Eu vou dar esse casaco pro Jair. Vou dar esse casaco de presente pro Jair, então. Vou dar esse casaco de presente pro Jair. Mas quem não é o Jair, que eu não vou dar de presente esse casaco, é. vou dar pra ele. Esse aqui vai ser dele. Para quem? Não, o Gil tá entrando aqui na frente da câmera. Obrigado, Gil. Ele esqueceu. Você vai entrar agora na Foot Fanatics, que é a nossa parceira. Se você quiser comprar várias blusas, tem blusas do Botafogo, tem várias promoções da Foot Fanatics. Então, entre lá agora. Eu vou deixar o QR Code aqui na tela para você a qualquer momento apontar teu celular e comprar várias e várias camisas. Além disso, na primeira compra, se você utilizar meu cupom PF 10 foot, você ganha 10% tá aqui, ó. Tá aqui, ó, aqui em cima o QR Code. Então a promessa é dívida, esse casaco, vou dar um casaco desse aqui pro Jair. De... Espera aí, tá, Janina, uhum. Me cobra. Vou mandar pra casa, pra sua casa, pro Jair usar nesse inverno. Aí você vai mandar uma foto pra mim, ó. meu pai tá com esse casaco aqui. Tá bom? Eu tô sentindo frio aqui. Vou te ligar um pouquinho lá, Lá. Vou ligar um Por favor. um Viu? Podia ter dado esse recado, né? Esqueci de dar esse recado aqui com a gelada. Culpa minha, Jair. Me culpa, Jair. Não, não, não. Mas tô sentindo frio, meu. Eu sou sincero. Ô, Jair, a Copa de 66, você tava achando que seria campeão do mundo já ali? Olha só, o, o, qualquer, qualquer garoto, ele, ele, ele tem um planejamento. Ele faz o planejamento, melhor dizendo, né? É... É, é, é ser campeão. Exemplo, na categoria de base, eu comecei no juvenil do Botafogo. Aí o destino me fez ser campeão, bicampeão e tricampeão juvenil. Fui promovendo ao, ao time principal com essa esfera toda, né? desde Manga até Zagalo, pô. o time do Botafogo. Você, sendo um botafoguense sabe que foi, de fato, Moda uma editor. das maiores alegrias para o futebol brasileiro, que foi o Botafogo. Nós, com demos dois, gata, nós demos três títulos com, mundiais para a seleção brasileira. Com, corretamente, com essa geração, né? De, de manga, manga, lembro que fosse hoje. Era Manga Joel, Zé Maria, Newton Santos e Rildo. Pampolini, Didi e Amaril. Garricha, Quarentinha e Zagallo. Time. Eu tenho até outro, O né? time era fraco, né? Bem fraco. Muito né? fraco. Fraco, fraco, fraco. pô olha só. Ninguém jogava os, bola ali. Os caras tremiam. <laughs> Eles jogavam contra o Botafogo. Os caras... Tinha uns que dava até distensão. Dava aquela vontade de ir no banheiro. <laughs> aquela vontade de ir no banheiro pra você. Eu sou sincero. Eu... Eu falava mesmo, poxa, um dia eu vou jogar com essa esfera. Agora, quando, eu não sei, mas que eu vou jogar, eu vou. E, e o destino me proporcionou justamente essa alegria, né? Que eu entrei eu entrei no lugar do quarentinho. Porque eu, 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 era, eu era um peladeiro, né? Eu era um peladeiro que gostava de jogar em todas as posições para me condicionar e sentir a dificuldade... E a facilidade que a posição proporcionava, entendeu? Tanto é que eu, eu, eu comecei no Juvenil do Botafogo como ponta esquerda. Mesmo eu tendo ido treinar e ser aprovado como ponta direita. E na Copa de 66 você joga com... Pra jogar com Garrincha, eu, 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 o pra, Feola te coloca de ponta esquerda. Pra jogar com meu ídolo, eu jogo... Pé no gol. Ó, sem <laughs> dúvida. Eu, tá falando... Sabe que em 66 eu fui... Eu fui inscrito como... O terceiro goleiro, porque só tinha dois goleiros, só eram dois goleiros. Uhum. Mas eu fui inscrito como terceiro goleiro. Você era bom goleiro, véio? Pô. Eu tô te falando, eu jogava em todas as posições possíveis. Goleiro principalmente para sentir a dificuldade que o goleiro tinha. Caramba! Da agilidade, da explosão. Muito se falava do Pelé ser goleiro, essa que você também é. Era... Eu ganhei do Pelé no, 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 na escolha, em 66. Então, seja, era melhor goleiro que o Pelé e o Pelé se gabava que era goleiraço. Era o melhor do que ele. Bom, se era, eu não sei, eu sei que eu fui escrito Tinha que escolher aí, você foi? Aí a culpa foi do treinador. Então, na, na Copa de 66, nós tivemos momentos, assim, é, marcantes. O, o Jairzinho de terceiro goleiro. Verdade. E o Jairzinho jogando de ponta esquerda na de Copa. Ponta esquerda. Eu lembro. Vou até repetir. Bom, eu, tô, eu, tô, eu tava feliz, né, como tô até hoje. De nós estarmos relembrando esse momento. Então, uma das maiores alegrias minha era jogar com o Garrincha, com o Didi, e depois pô, vou, vou jogar com o Pelé, cara. Caramba. Pelo amor de Deus. Jogar com o Pelé, jogar com o Didi. Caramba. Além de Garricha, Nilton Sons. Falei, caramba, será que eu mereço? Tanto eu mereço que eu estou aqui, pô. Eu lembro que no corte de 66, que o Feola convocou 44 jogadores. Que loucura isso. Pô, era quatro pontas direitas e quatro em cada, cada quatro goleiros e etc, etc, etc. Aí ponta à direita, quatro. Era eu, Paulo Borges, nada, e o melhor de todos. Que já tava. Já tava, pô. Consagrado. Eu lembro que nós estávamos na concentração Aí eu olhava para o Paulo Borges, olhava para Nada, ó, eu e o homem. Vocês vão ficar. <laughs> eu acho que eles também pensavam da mesma forma. Né? <laughs> oh, tipo, nada, pô, sou eu e o homem. Já aí você e o Paulo Borges vai ficar. O Paulo Borges também devia estar tá pensando. Eram um três assim. por uma vaga, né? Se do, três <laughs> por uma vaga. Eu acho que eles. Se eu estava pensando assim, eles também estavam, né, pô? Muito fantástico, essa. Muito fantástico, fantástico. fantástico. Não, tinha, não tinha como ninguém. Não, o, o Feola nunca ia ter coragem de tirar o Garrincha lida. Pô, tá maluco ele? Não, ele... ia sair do Brasil. Ele que ia cair, pô. Ele não era o Aí nós teríamos mais uma posição pra você. Seria terceiro goleiro, ponto esquerdo e técnico. <laughs> fantástico, irmão. Fantástico. O, o Pelé é. Infelizmente, se eu, se eu tivesse a máquina do tempo, eu queria voltar. Ali para os anos. Para voltar para ver você jogando no estádio. O Pelé, pelos vídeos e os jogos. que Eu eu, gostava, eu gosto muito de ver jogos na íntegra, ao invés de ser melhores momentos. Eu gosto de ver o, como que era o posicionamento dos jogadores. Como que vocês se posicionavam muito dentro bom, de campo. Parabéns, é. o, o Pelé me impressionava. Por ele ser um jogador ali nos anos 60, nos anos 70. E no final dos anos 50 que me faz lembrar muito o que os jogadores de hoje são, fisicamente falando, é, e você também tinha muito disso, ser, serem jogadores fortes e técnicos, e, e, e eu acho que assim, as pessoas falam, ah, o Jairzinho não jogaria nessa, nessa década agora, o Pelé não jogaria, eu acho que vocês jogariam muito mais, porque a chuteira pesava quanto ali, mais ou menos, uns 3 quilos aquela chuteira de vocês? Uh, uh, repete a pergunta. A chuteira de vocês, era, o peso da chuteira. Rapaz, era muito pesada. A bola quando molhava era. A bola, então, quando molhava, bola, bola vermelha. A bola era de couro. A cara de vermelho A roupa, nem. quando molhava, de barro. Verdade. Gramado, nenhum eu gramado era com qualidade. Eu, eu, eu perdia entre 3 a 4 quilos Por no, jogo. no jogo. 3 a 4 quilos. Não, e, e fora as, a pouca condição, né, o, o Jairzinho, que vocês tinham. Porque é, você pega uma camisa hoje de qualquer time, a camisa é. É, mas eu, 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 eu tive uma previsão é, muito ganha nessa, nessa condição que você está colocando. Porque, é, com o maior respeito aos preparadores físicos, do Botafogo na época, o Botafogo nem tinha preparador físico. Era o técnico que fazia tudo, né? O treinador, o técnico que fazia a função de preparador físico. Então, um dos esportes, uma das partes fortes que eu tinha, era justamente a resistência e a velocidade. Porque eu me preparei para fazer gols quando faltava 10 dez, dez a 5 minutos para acabar o jogo e meu arranque era terrível que eu arrancava já da intermediária do adversário até dentro da grande área e aos 40 aos 41 até aos 44 minutos eu me preparava para isso isso me ajudou eu que me preparei não foi nenhum treinador não que eu fui tendo essa visão de ver que a partir dos 35 minutos do segundo tempo existiu uma caída, uma decadência nos times, entendeu? E eu percebia pelos meus colegas e o adversário. Então, o que acontecia na programação é, semanal, é, que nós fazíamos treinamentos, físico principalmente, eu procurava sempre ficar por último e fazer o trabalho de arranque, velocidade. Aí eu trabalhava 20, 20, eu trabalhava 20, de 25 para ir cortando. Aí eu trabalhava 25, 20, 15, 10 e 5. Eu subdividia o campo. E eu fazia isso porque, como eu morava em frente ao campo do Botafogo, eu não precisava ir para casa cedo. Isso foi um dos ganhos que eu tive. Eu morava em frente, eu não precisava ir embora cedo. Aí... eu o, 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 terminava o treinamento, eu falava para o treinador, se eu deixa eu ficar mais um período aqui. ele, para quê? Não, eu quero melhorar a minha parte atlética. Mas você não já... Mas eu quero, se eu deixo, eu pedia sempre autorização. Aí ele deixava. Aí eu fazia isso. Trabalhava 10, 15, 20, 25, 30. E, e, chegava, e chegava um monstro e tufo, fisicamente. Tufo, tufo, por isso eu fiz muitos gols. Justamente a partir dos 40 minutos do segundo tempo. Isso é a cabeça de quem pensava à frente do tempo. Porque eu estou falando eu que deu certo, né? Foi, foi criatividade minha. E por quê? Eu vou para casa fazer o quê, cara? Tá entendendo? Não tinha videogame naquela hora. Estou nem sonhando, pô. Vou para casa fazer o quê? Perturbar a minha mãezinha, pô. Então. Isso foi meu, né? não foi de nenhum treinador. Aí, como eu digo, isso é de cada um, né? Muito bom. E que me ajudava muito, me ajudou muito, me consagrou por isso, né? Eu fazia gol arrancando do meio do campo, de 30, 40, 45 metros, até a grande era dos adversários. Né? Ele tirou a pergunta, é verdade aquela história do, do manga com o João Saldanha? Da, que o manga teve que pular o muro. Porque o é Saldanha... verdade mesmo. Você <laughs> tava lá? Quando... Eu estava. O <laughs> que, que aconteceu Eu ali? Eu estava. A história diz que o, o, o Saldanha, ainda treinador, falava que o manga estava vendido. Naquela decisão contra o Bangu. Não sei se você lembra. Uhum. E que o manga estava vendido. E o Manga ficou uma fera com aquilo. Né? Disse: salvo oh, vou ganhar o título, o título é para você, o, o seu comunista. O Manga chamava o Saldanha de comunista. E ganhou, né? E o Saldanha teve que aturar. Teve que aturar? Né? Só que o Saldanha se preparou, o Saldanha foi armado, cara. O manga oh, vou ganhar o título e. e e vou jogar na sua cara, tipo assim, né? E o Saldanha foi para lá pra comemoração armado, cara. Aí tá todo mundo comemorando, comemorando, daqui um pouco aparece o, o Saldanha. É aquele negócio de você e bandido, né? <laughs> Entendeu? Chegou a pegar filmes Sim, antigos, Bang Bang! De bang, bang. <laughs> Rapaz, no o Saldanha chegou. A tá todo mundo reunido assim. E por coincidência o Manguinha estava no meio. Eu chamo ele de Manguinha, tá? Desculpa. E o Manga estava no meio da roda lá e a gozação existindo. Daqui um pouco todo mundo parou de falar e olhando para as costas do Manguinha, igual você está aí. Chegando. O Manga estava aí, e o soldeio, a entrada era pelas costas do da onde estava o manga, né? Manguinha. E todo mundo ficou em silêncio. E o manga, o que, é que esses caras pararam de falar? E todo mundo, plasma, assim, olhando nas costas dele. Foi quando ele sentiu que existia alguma coisa diferente. E ele olhou para trás, era o Saldanha chegando. Eu acho que ele pensou assim, pô, o que esse magro está fazendo aqui? Eu vou matar ele, cara. E foi bandido e mocinho. O manga virou, foi de encontro a ele. E ele de encontro ao manga. Aí, quando mais ou menos uns cinco metros, o Saldé falou para olha, se você quer continuar vivo, não dê mais um passo. E o manga deu dois. Ele tirou o um trambuco, cara. Eu lembro que fosse... Nunca vi um revólver daquele tamanho, cara. Ele falou não dá mais que você se você quer ficar um homem, quer ser um homem vivo. E o, o manga estava totalmente penotizado, né? Continuou, o deu três tiros para baixo, não deu, não, deu dois para baixo e um para cima. O manga virou botou 500 no viado. O manga poderia ter para a Olimpíada, salto em altura. Estava para ir salto em altura. Nunca vi, rapaz, ele pulou ali o ali, no salto triplo mesmo. Um, dois, três, e tu Essa história é verdadeira. E o dia seguinte, como que foi depois que os dois se reencontraram? Puxa vida, eles não se encontraram, não. Não? Eu, que eu sei, não. O manga queria matar ele, queria matar o manga. Meu Deus do céu. Que loucura. Foi, foi, foi de fato... O, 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 o filme de terror mesmo. Foi um Bang Bang, foi o Faroeste. Uma ação de terror dos dois. <laughs> Muito bom. E aí, é, o... você teve, na minha opinião, os dois maiores técnicos da história do Botafogo trabalhando com você. O, o próprio Saldanha, que a gente falou agora. Sem dúvida. E o Zagallo. Tá de parabéns, isso mesmo. E depois a seleção brasileira também você trabalhou com os dois. É, o Saldanha pega a geração de 66 que tava ali, que o Brasil só serve quando você é, ganha. Só, desculpa te cortar, mas já adiantando, o, ninguém queria ser treinador da, da seleção brasileira depois de meia-meia, né? Foi um maior fracasso mesmo. E foi um vexame, né? Foi um vexame. Agora esse vexame, ele ocorreu porque o período de preparação foi muito curto. Eu estava lá. Quer dizer, o excesso de convocação. 44 jogadores para treinar Sim. um mês e meio e jogar e começar a jogar a competição. Quer dizer, eu lembro, foram quatro pontas direitas, como nós falamos anteriormente. Era Garricho o titular e ficava eu, Paulo Borges, lado, um, um olhando para o outro, um cercando o outro para se machucar. Totalmente errado. O cronograma, a programação. Totalmente, e mesmo... totalmente errado. E totalmente até isso está falando e, também. E outra coisa. Nós ficamos um período aqui no Rio, em São Paulo, depois nós fomos para a Serra Dourada. Por causa da altitude. Não tem nada a ver isso. Bom, eu. Não, e pelo que o senhor falou é, também, a situação é, da, dos falo, quatro. O mal é fácil, né? Não, essa situação que o senhor falou dos quatro. É, ah, torcendo para alguém se machucar. Isso é ruim, dá tá mais um ponto errado da preparação vendo de fora, porque não deu tempo nem de vocês se unirem como não, grupo, não, sem né? não dúvida, não deu mesmo, eu ficava E além disso, é... ainda botou todo mundo para ficar no mesmo quarto, né? Quer dizer, eu olhava para o Nado, olhava o Paulo Borges eu digo, olha, é eu e o homem. E eles deviam falar a mesma coisa. Pra... Sim. Não, não falava ao vivo. E nas escutar. outras posições a mesma coisa. Eu, nas outras posições a mesma coisa. O Garrich é brincadeira. Cara. Quem não queria jogar com o Eu sou um cara premiado porque joguei com ele. pô Exatamente. Me consagrou. Por. Exatamente. Mas, mas a chegada do Saldanha depois disso aí tudo foi pra realmente para recuperar? Foi para recuperar a, a imagem do futebol brasileiro. Né? Mas. O período foi muito curto também. Né? Além de ser curto, o cronograma montado, para mim, eu tenho direito de falar, foi errado, porque é, a cada semana nós ficávamos treinando num local diferenciado do próprio local que era o Rio de Janeiro, sem, sem menosprezo aos outros lugares, entendeu? Então, Aquilo ali também foi nos desgastando. É horrível. Sobre dois pontos. A mudança de posicionamento, de treinamento, né? e o excesso de convocação, que para mim foi, um, foi uma montagem minha modéstia de ser treinador também foi uma montagem totalmente errada. Nós tínhamos que ficarmos num local só. Entendeu? No local, só no local. Precisava estar. Aí nós começamos a conhecer o Brasil, já conhecendo. Seleção treinava em cada, em cada ponto dentro do, da, da vida e os lugares do, do Brasil. Rio, São Paulo, Belo Horizonte, Porto Alegre, principalmente, esses quatro estados, onde nós fomos. E outro ponto pelo excesso de convocação eu tenho certeza que houve esse desequilíbrio que a própria comissão técnica realmente se perdeu o botar quem não e não deu para vocês formarem um eu não um houve grupo. justamente eu sei que eu que eu joguei a Copa do Mundo eu comecei jogando eu estou preparado eu fui fiquei contente de, de ser Garricha e eu então eu sei que eu sou reserva do Garrincha, só vou entrar se ele se machucar. Mas ele se machucava nunca, ele que machucava os adversários, com os dribles dele. Aí eu lembro que no primeiro jogo eu fui escalado de ponta esquerda. Quando ele falou, Jairzinho, eu falei, caramba eu vou jogar uma Copa do Mundo mas eu não treinei nenhuma vez de ponta esquerda nem treinar eu treinei eu treinava de ponta direita mesmo apesar de eu começar a minha carreira no Botafogo de ponta esquerda eu fui inscrito como ponta esquerda eu cheguei a jogar no Juvenil como ponta esquerda primeiro ano depois é que o Paraguai me botou como ponta-direita, me botou até como centroavante. Eu era tão versátil que eles me escalavam assim. Então eu já tinha experiência de jogar como ponta-esquerda. Mesmo minha perna oficial não fosse a esquerda. Eu era a direita. eu sou direito Mas sabia que se fosse jogando hoje, com a maneira que é o futebol, você não seria ponta-direita. Você seria ponta-esquerda. Porque hoje os técnicos gostam que o jogador drible para dentro, dentro. Verdade. Antigamente. Eu jogaria pela esquerda para poder driblar para dentro. E bater para o gol. Muito certo. Aí para o lateral ficar passando. Muito certo, muito certo. Essa polivalência, né, como se fala em termos futebolísticos, da entrada de surpresa que, que se fala hoje, isso começou com o próprio Newton Santos. Que foi o primeiro Beck a fazer ultrapassagem. Nem os laterais direitos não fazer ultrapassagem. São o Newton Santos. Não, sim. Foi o grande inovador. A gente tem que bater a palma para ele. ele. Que Deus que está do lado da. É verdade. Eu, eu, é, é, e lembrando de todas essas lendas que você jogou, jogou com o Newton Santos na esquerda. Aí chega a Copa de 70, você joga com o Carlos Alberto Hoje. Que foi um dos maiores. Chegou com o Djalma também, em 66. 66 era Djalma. Então você jogou com dois maiores laterais direitos da história. Era o lateral era Pela esquerda era. Era Hildo. Tinha Hildo, lembra do Rildo? Sim. No nosso Botafogo. Exatamente. Aí, no Botafogo, você pegou? Newton, Rildo? Aí quase ele saindo do Botafogo, perto dela, Aí você pegou o Marinho, Marinho Bruxa, Marinho Chagas. Marinho Chagas, que espetáculo de jogador. Você pe, pegou os maiores laterais Bom, os maiores da história, jogando junto. Ali era difícil saber, na, na, no, no proporcional é, da história, né? Quem foi melhor, né? Marinho ou Nilton Santos? Nilton Santos foi melhor, né? Mas, mas, mas você é segundo pro Newton. Santos? O Marinho, Santos. o maior respeito por ele, mas o Marinho é... Jairzinho, você foi o maior ponta direita da história do Botafogo. Sabe por quê? Por do Garrincha. Não, sabe por quê? O Garrincha não conta. O é ET e o Newton Santos são. Os dois são ETs, tanto é a lateral tá tá na tá então, lateral esquerda quanto na ponta. Então, o maior ponta direita é foi verdade. o Jairzinho. Gostou dessa? Essa é boa. Obrigado, mano. Essa... Mas tu sabe que eu... Eu, eu. eu fui inocente, cara. Porque o Garrincha é meu ídolo até hoje. Eu, criado na né, General Severiano, e meus colegas, nós pulávamos um o muro, eu só ficava de olho no Garris. Não era nem Didi, não era nem Amarildo, não era nem Milton Santos, não era, não, era só o Garris. E eu ficava entusiasmado. Como é que esse cara todo torto pode ter? <laughs> essa explosão toda? Nunca vi. Agora. Fenômeno, fenômeno. Não aconteceu mais, né? Nunca mais acontecer a Copa de 70. Você já era o Jairzinho consolidado dentro do Botafogo. Justo. É, já era o Jairzinho craque do Botafogo. Tinha ganho ali em 68 a Taça Taça Brasil, que hoje virou Campeonato Brasileiro. É verdade. Tricampeão do mundo pelo Botafogo. Sem dúvida. Como que foi essa torneio de Caracas? Porque muita gente, muita gente. Pode, pode, pode vir, pode, pode, vir, pode vir, pode vir que a câmera, pode vir, pode vir. Ah, tava tá lá pegar. É... O Botafogo foi tricampeão do mundo, porque existe essa dúvida. É, tem muito torcedor que coloca, é, muitos torcedores querem que o Botafogo pleiteie na FIFA a, a briga pelo tricampeonato mundial. Você que estava lá, é, eu estou falando com quem estava? É, eu sou duvidoso falar porque eu participei. <laughs> eu quero que seja reconhecido. Eu acho que quero, eu quero que seja reconhecido por mérito, porque ganhou mesmo, porque ganhou mesmo. É que ele, essa época eles não davam a titularidade a quem de direito. Não havia, dentro do regulamento, essa posição. Ganhou três vezes, é tricampeão. Entendeu? Estou me expressando bem para você entender. E, e os jornais da época colocavam o Botafogo campeão do mundo. É, mas é, é que o Botafogo sempre foi também um clube muito... muito... Eu não vou dizer invejado, que aí não, não vai ficar bem. Mas o, o, o Botafogo foi um clube muito é, é, perseguido por ser o único clube dentro do, do futebol brasileiro e mundial a ganhar três vezes a Copa do Mundo. Né? Que foram os jogadores do Botafogo que deram para o Brasil o tricampeonato mundial. Né? E que era a maioria. Por isso que eu digo que era o Botafogo, entendeu? Dentro. Da representatividade do futebol brasileiro. Então, Botafogo, se esperar para pensar, tem 58, 62, 70 e fora o trigo de Caracas. E fora o trido de Caracas. Estou de acordo com a tua colocação. E, então o e... Botafogo passou por esse segmento todo, né? De, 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 de congestão para quem não era e de felicidade para quem era. <risos> <risos> Nós que somos. Somos é fe felizes. Felizes, eu sou feliz <laughs> até hoje. <laughs> a Copa de 70, é, ela, pra quem não sabe, explicando, eu sempre gosto de falar com os mais jovens, que é, os mais jovens, eles às vezes não conhecem a história do futebol. É esse, verdade. Esse, esse homem que está aqui na minha frente, essa lenda que está aqui na minha frente... Obrigado pela lenda. É o único jogador na história das Copas do Mundo... Messi... Mbappé, Ronaldo gênio, mas também Cristiano Ronaldo esse daqui é o único jogador na história das copas do mundo que fez gols em todos os jogos, ah, jogou uma partida e fez um gol, não amigos sete gols em seis jogos verdade. o único, fez gol em quartas de final, semifinal final de copa, ah, fase de grupo fez gol no primeiro, gol no segundo e gol no terceiro jogo, verdade, fez gol Brasil e, e, e Inglaterra, jogo duro Brasil 1x0, quem faz o gol? Esse senhor aqui. É um dos maiores da história do futebol. E você, Jair, como que entra naquela Copa? O né? Brasil, depois de 66, ninguém acreditando que poderia é verdade, acontecer. É e como chega aqui no Brasil depois da Copa? Conta um pouquinho o que foi a Copa de 70 pra gente. Rapaz, o, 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 a Copa de 70 ela foi tão, tão especial. Primeiro ponto, que recuperou o prestígio do futebol brasileiro, que vinha do fracasso de 1966. Até foi a primeira Copa que eu joguei e que eu participei justamente desse desastre. Né? Até porque se for falar mal, fica fácil. Mas a realidade é que é, o cronograma montado pela comissão técnica na época não foi praticamente efetivo. E excesso de jogadores que me perdoe o feola, o excesso de jogadores também contribuiu para o fracasso, porque ficava, vou dizer, em cada posição quatro, né? desde o goleiro até os atacantes. Então, na ponta direita, eu lembro muito bem que era que era Garrincha, eu não quero dizer se era eu ou era o Paulo Borges ou era o Nado. Mas era o Garricha e ficava eu, o Paulo Borges e o Nado. Com o Garrincha. O grande erro da comissão técnica colocou, nos colocaram juntos. Devia botar dois num lugar, dois no outro. Ou até botasse o Garrincha Sozinho. e nós três. Entendeu? Porque eu tenho certeza que teve esse clima. Eu sei que eu vou jogar, eu sei que eu não, eu não eu sei que eu vou, que eu vou ter o passaporte carimbado. Eu não sei se você vai ter Devia acontecer isso entre eu, Paulo Borges, né, e o Nado. O garra de nem se fala, pô. Eu sabia que tava? Nem se fala, poxa. Eu esse clima emocional eu tenho certeza que aconteceu com os outros dois colegas, com o Nado e o Paulo Borges. O que aconteceu comigo? Eu lembro que nesse percurso eu tive uma contratura, acredita. Nunca tinha me acontecido isso. Tive uma contratura. Aí fiquei fiquei Quase duas semanas sem treinar, falei você cortado. Aí eu lembro que no, no, no início da segunda semana o o Paulo Amaral chegou para mim e falou: Jair, se concentra, cara, procura recuperar. Aquilo me deu um alento tão forte que eu falei: caramba, eu não vou ser cortado. Porque eu tenho certeza que todos que lá estavam. Tinha esse medo, né? Todo mundo tinha medo. Do... Quem cortava não era o Feola, não. O Feola dava dica. Mas quem cortava era o Paulo Amaral. <laughs> Todo mundo tinha medo de ficar perto do Paulo Amaral. Que ele ia passar o facão. Ele ia passar, passar o facão. Então quando ele falou assim para mim, se cuida, cara. Eu interpretei dessa forma. Tô dentro. Tô dentro. Paulo Borges, você e o Nado. Já estão fora, tchau. Já volta para casa. Interessante. Não, e aconteceu, né? Que ficou. o Garricha e eu Paulo Borges e o Nado foram. Infelizmente foram cortados. Mas em 70, Jair, quando o, o Zagalo coloca vários 10 jogando juntos, era algo inimaginável, né? Foro, foi para mim um dos maiores. O maior feito do Zagalo. É a coragem dele, né? De colocar cinco número 10 para jogar junto. Cara. Lembro que a imprensa caiu na pancada em cima dele. Tá maluco? Não vai dar certo. E essa seleção, dizem as boas ou as más línguas, foi a melhor seleção do Brasil de todos os tempos. E que não deixou dúvida, né? Desde o primeiro jogo até o último, o Brasil começou, começou ganhando de quatro e terminou ganhando de quatro. Isso tem que ser colocado. É verdade. Oh, pra você, é nem, você nem tá sabendo é disso. É verdade, é verdade. Não, nunca tinha parado pra pensar nisso. É, é 4x2 na estreia né? e 4x1 na final. Pô, oh, 4x4. É, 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 foi 4x2 na estreia? Foi, né? Contra a Romênia? Hein? Foi 4x2 na estreia? Foi. foi. Foi a Romênia ou os Tchecoslováquia? Agora foi branco. Foi contra a Romênia. Romênia, né? 4x2. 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 O jogo que você acha, Jair, que deu uma consolidada em vocês ali que. É, vocês viram que não iam mais perder a Copa, foi contra o Uruguai? Foi aquela partida... É, porque assim. o Uruguai vinha é, com uma grande sensação, né? O Uruguai vinha de campeão do mundo. É, tinha vencido o Brasil em 70, é, em 50, 50 aliás, tinha aquela em 50, situação toda. Ainda tinha, ainda tinha, como eu posso dizer, estou buscando aqui e tá me fugindo. É, um tinha, trauma, um tinha fantasma. Tinha esse karma, tinha esse karma de, desses anos atrás, de 50 principalmente, né? Mas eu, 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 eu vou dizer a você do fundo do meu coração. Eu não joguei, poxa, não tive culpa nenhuma. Mas aquilo também me ajudou muito, me deu muita personalidade de não perder aquele jogo. Podia perder outro qualquer, mas contra o Uruguai, nunca. E ali deu uma. E, e houve essa incorporação mental em todos os companheiros, que todo mundo se uniu. Nos unimos e falamos. Podemos perder qualquer outro jogo, mas esse nós não podemos perder. É uma obrigação nós ganharmos esse jogo. E ganhamos, graças e, a Deus. Isso incorporou em todo mundo. E deu certo. Né? Graças a Deus. Nunca vi o Brasil jogar tanto como nesse jogo. Bem, a gente sai perdendo o jogo de 1x0, né? Eu nunca, eu nunca apanhei tanto na, na competição como nesse jogo. E ainda, ainda o Pelé ainda deixa o cotovelo ainda. <laughs> mas eles, eles entraram dentro de um, de, de um sistema tático aonde eu tenho certeza absoluta que o treinador falou, quer ganhar tirou o Pelé. Porque todos nós apanhamos. Mas o que o Pelé apanhou. Nossa. Na covardia, né? Os caras só iam no... Da, da cintura pra cima nele. Você lembra do jogo? A cotovelada que ele dá no final da partida é meio que assim: você ah, é? me bateu o jogo todo? Agora uhum. deixa, eu, deixa ainda, ainda o juiz ele deu, deu falta nele ainda. ainda deu falta nele. <laughs> deu, falta nele <laughs> deu falta nele ainda. É verdade. <laughs> Interessante. Muito... Parabéns, você tá lembrando. Eu lance. lembrei. Deu falta nele ainda, que foi muito, foi muito bacana isso. Eu lembro do lance. Ele estava louco, né? E tinha esse, esse beck que era o carrasco dele. E o Pelé pega essa bola adiante e fica esperando ele chegar. Ele estava tá pensando que o Pelé não, não tinha visto ele. O Pelé foi diminuindo a velocidade e olhando de rabo de olho e deixando ele chegar. E vai, pá! Quando ele veio para dar a rasteira, no Pelé, o Pelé já entrou. Fiz que cai e já, já solta o já cai quebrando o dente dele. <laughs> você falou no Pelé. Como que eram os jogos entre Botafogo e Santos? são Igual eu falei: foram dois momentos que você pegou, né? É ali na geração ainda de Newton Santos, Garrincha, Didi, é Amarildo, Zagalo. E depois a sua geração, a sua, do PC, do Carlos Alberto, é, do Miranda. Do... Foi uma segunda geração. A sua geração perdeu muito menos tudo pro, pro Santos. Eu nunca do que a geração... perdi pro Santos. Nunca. Nunca. Ganhei todas. Se você buscar pode buscar. Busca lá nos anais. lá que tu vai. Eu jogando pelo Botafogo contra o Santos eu não perdi uma. ganhei todas. Caramba. Além do Santos era muito carrasco do rival, né? Porque a rivalidade entre Garrincha e Pelé foi imensa, né? O maior respeito ao, ao rei, mas para mim quem ganhou 58 62 foi o Garrincha. Você jogou com os dois, Garrincha o Pelé? O Garrincha fez chover. Você jogou com os dois, o Garrincha os foi. Os dois são monstros. Não tem como comparar? Não. Para mim os dois são monstros. Você acha que nunca vai Estão existir? Estão acima de. Nunca vai existir a realidade ninguém. do futebol. Nunca vai existir ninguém que supere e igual eles dois, pra mim não. Enquanto eu tiver vivo, tô buscando até agora. E já criaram, tentaram criar vários, né? Ah, mas aí É a imprensa, né? são aí, meus amigos, aí são meus amigos São aqui. teus amigos, né? <laughs> eles não aceitam o Botafogo de jeito nenhum. Exato, exato. Acho que são os dois clubes, né? O Santos e o Botafogo são os clubes que não não, não aceitam, né? Povo do Vão o time do Santos foi brincadeira, cara. Máquina também, né? É que pegou pela frente Garrincha Didi, dia, Quarentinha Marildo Zagallo. Você sabe da história que o que o Pelé quase jogou no Botafogo naquela época? Não. Você não sabe dessa história? Até hoje não. Que isso? Que Sério? Legal. Sério, na, na, de 63. Aí seria demais, ele quase ele teve uma briga, depois da Copa de 62, a torcida do Santos começou a pegar no pé dele. Começou a xingar ele em vários jogos, que ele ia fora de Santos. Ele era xingado, ele tava ficando brabo. É tá, mesmo? Tava tá ficando irritado. Pô, tá bem que eu tô vivo <laughs> pra escutar, pô. Aí, é, foi meio que... Perguntaram pro Botafogo. Vocês querem o Pelé pra jogar o Campeonato Carioca pelo Botafogo? O Botafogo falou, pra agora, traz. Aí começaram a costurar. Começaram a costurar, costurar, costurar. Acho que foi 63 ou 64, não lembro. Cê já tava já dava ali já. Pô, já. Aí... Começaram a costurar, costurar, costurar essa chegada do Pelé no Botafogo. No, finalmente, te, e, e teve um confronto entre Botafogo e, e, e Santos. Primeiro, acho que foi pela é Libertadores, se eu não me engano. Posso estar falando besteira. Libertadores do Rio-São Paulo? É, o San, Botafogo ganha o primeiro jogo, o Santos ganha o segundo. Nesse segundo jogo, o Santos viu que estava fazendo uma merda do cacete, aí cancelaram o negócio. Ah, é? Quase que o Pelé joga no Botafogo. Pô, imagina. Vai... Aí o é ganhar tudo. Garris e Pelé juntos. <laughs> Nunca perderam juntos? Imagina no Botafogo. É Era... verdade. Era... Ia ter você mais ali, depois... o Gémez. É verdade. Vai uma... ganhar poucos jogos, né? Eu entraria porque eu sou polivalente. <laughs> você jogaria até de goleiro. <laughs> Ou até de goleiro eu entraria, <laughs> pô. É. Ou... Eu fui inscrito como terceiro goleiro do Botafogo. Também no Botafogo? Caraca! E na, em 70 eu fui inscrito como terceiro goleiro. Também? Em 66, 70? Eu, eu, eu disputava, era eu e Pelé. Porque eu sempre gostei de, de ir pro gol para sentir a dificuldade que um goleiro podia ou pode ter, né? Caraca, isso é muito maneiro. A dificuldade do chute que vem embaixo, que vem na diagonal, que vem pelo alto. Tudo isso me ajudou muito. Me ajudou muito a, a bater justamente na dificuldade para o, os goleiros. Né? Muito bom. E aí, Zinho, tá, além do Botafogo, você é muito ídolo no Cruzeiro. Né? Cê, ah, Sem dúvida. Você ganhou uma Libertadores pelo Cruzeiro. Nós ganhamos. Vamos Sim, falar que, eu é, não é, mesmo, é... que aí, Mas eu contribuí bastante. Bastante, bastante mesmo. Bastante. Se Tem... você me dá uma parte, eu lembro que quando eu fui para o Cruzeiro, aí a imprensa, né? Mineira, pô, esse cara do Cruzeiro tá maluco, pô, vai trazer esse carioca para cá, pô? aí veio só para tirar férias aqui. Aquilo me irritou, cara. Primeira resposta foi dessa pessoa que tá ali para eles de presente. Falei, é assim vão ver. Eu, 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 eu não voltei para o Rio. Fiquei lá o tempo todo, morando lá, jogando lá, e dei de presente para eles. Ó, a sua filha, a mineira. Essa mineirinha aí. Caraca. Pô, me irritou quando eles falavam, careca, vem aqui só para nos roubar. Até isso chegaram a falar, cara, que fui para lá para roubar eles, olha. Mas você ficou fui com. Fui para lá para dar o maior título da vida deles que eles nunca tiveram, pô. E, e te deu receio na Libertadores, porque, para quem não se lembra ali naquela época, nenhum jogo era transmitido, é, só a gente fala português aqui no continente. Em, em 73, o Botafogo foi assaltado contra o Colo Colo. É Você foi expulso nesse jogo? Foi expulso, expulsaram de propósito. O Botafogo tava ganhando e tava indo pra final da eles Libertadores. O jogo, eles ficaram do jogo por causa do, do. Do árbitro na época, pô, brincadeira. Por isso, que, por isso que vocês acabavam largando a Libertadores de, de lado naquela época? É porque foi muito perseguido também, né? O futebol brasileiro foi muito perseguido por, pelo excesso de ganho de Libertadores. Né? Então aí houve uma campanha contra. Era o Santos e o Botafogo, que eram sempre os ganhadores. Né? Nenhum outro clube brasileiro ganhou Libertadores. Nessa época, não lembro. Não, só o Santos que ganhou, a gente, a então, a gente não ganhou, era, A gente ganhava os torneios fora mas do era Brasil. Santos do... e Botafogo. Sempre que ganhava. Entendeu? O Santos até por intermédio do, do Pelé. E o Botafogo por intermédio do Garrincha. E que depois eu vim na sequência, né? Sim, é, deveria ser muito complicado jogar naquela época, né, por causa disso, né? É, mas o futebol, ele é isso. Futebol, ele existiu ele é um... Um, um, um esporte que, que tem esse, esse contratempo, né? Muito grave. E a arbitragem era muito mais complicada naquela época, né? É, falar mal. Pô, teve árbitro que me dirigiu as fases de uma forma muito agressiva. Jogando na Libertadores? Tipo assim, pô, você quer ganhar tudo? Árbitro? Falou isso na minha cara. Eu falei, não, não quero ganhar, não. Quem quer ganhar? Você, pô. É por isso que realmente, um brasileiro não levava a sério a Libertadores, assim. Porque sabia que na hora. Por isso que só argentino e Uruguai que ganhavam ali nos anos 70. É verdade, anos... verdade. Por causa disso que não valia a pena. Valia mais a pena você excursionar fora do que. Até porque coisas. o Botafogo, ele era. Ele era... É, não era nem tanto o Santos, era o Botafogo, por causa do de Didi e o Newton Santos. Ele é mais conhecido lá fora do que o Santos. Eu lembro que lá peguei o Botafogo, no início de ano, nós fazíamos a pré-temporada excursionando. Nós saímos. Sempre era assim, primeiro: Rio, Lima, Peru. Aí disputávamos lá o quadrangular. Dali, nós íamos para a Europa, conseguimos. Era México também. Era Rio. Lima e México. Isso era tradicional. Pelo menos foi cinco anos assim. Caramba. México, então, quando nós chegamos em 70, os mexicanos viraram o brasileiro por causa do Botafogo. Ganhamos torneios e torneios e torneios e torneios. Perdão. Até eu lembro que uma época... Que nós fomos, que a própria empresa falou Chega de trazer esses caras, pô É isso, vem pra cá pra ganhar o título <laughs> eu, eu, eu recebi de uma fonte aqui A história do Black Power sim Como que você lançou o Black Power Que era bonitão naquela época lá né? a, Rapaz, é, é, nós fomos Nós fomos disputar um torneio O Botafogo era tão popular Nós fomos disputar um torneio em Los Angeles Olha só, hein? Los Angeles, onde o futebol americano era beisebol, era o outro, futebol basquete. E, e basquete, etc. Aí eu sei que nós, quando nós descemos, o avião aterrissou, nós estamos saindo para ir para dentro do, do aeroporto, para lá para a sala para pegar as malas. Logo que nós descemos, o recepcionista era um negão. Negão, porque lá tinha, tem negro pra caramba nos Estados Unidos. Né? Acho que amo, amo, o país que tem mais negro no mundo, sem ser a África, é os Estados Unidos. Aí logo estamos descendo, estou vendo o recepcionista, olhando, é trânsito, não? Né? Com o cabelão imenso. Cheguei até a falar, por acaso, o Paulo César Caju estava do meu lado. Eu falei, Paulo. Que é, gente? Que é, o Paulo era, era tipo. Invocado? Tinha essas, <laughs> essas reações. Falei, Paulo, tu tá vendo o que eu tô vendo? Ele vendo o que, gente? Falei, quase esses negão aí, todos tudo usando peruca, pô. <laughs> ah, o Paulinho é mesmo, é mesmo. E eu não me contigo. Aí fomos lá para retirar as malas. Outros, todos os caras estavam tirando as malas, tudo negro também, com, com peruca. Para mim era peruca, tudo cabeludo. Aí um que estava mais próximo de mim, eu falei. O Tiátio, o chacho, ele que quer, que quer, respondeu mal até. Falei posso te fazer uma pergunta? Ele sim, pergunta rápido que eu estou trabalhando. Eu falei esse é teu cabelo, Tu pelo, né? Esse é teu cabelo? Ele falou é meu sim, o que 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 que, que, que quer? Aí eu falei pô, tu vê, eu sou da cor, posso tocar? Eu falei, pô, eu vou tirar a peruca desse negócio. <laughs> vai, vai, vai me passar, bater. Ele vai passar a maior vergonha. Aí eu falei, posso tocar? Ele, calma, eu estou trabalhando, cara, estou trabalhando. Falei, pô, aqui, cara, eu sou da cor, deixa, eu sou brasileiro e tal. E o louco, né? Fiquei louco, alucinado de beleza com aquele cabelão do cara. Aí eu peguei e tirei um dólar. Peguei um dólar. Tirei e falei, pô, toma aqui, deixa eu tocar. Um dólar era, era dinheiro, até dinheiro naquela época e agora era muito mais nessa época. Aí tirei um dólar, falei, toma, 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 pô, deixa eu tocar. Ele quando viu aquele dólar, meu Ficou pô, felizão. Não vai deixar. Aí deixou, falei, vou arrancar a peruca desse negão. Ele vai passar a maior vergonha. Aí eu falei, pô, abaixa aí, abaixa. Ele é grandão lá, todos os caras, o Negão lá, todo de... Perdão, quase dois metros. Aí ele agachou um pouquinho, peguei, inspirei, guardei o ar e... Pum! Joguei ele longe, a peruca não saiu. Joguei ele longe, uns três, quatro metros, o Negão foi... Pum, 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 pum. Aí o Sérgio deitou e veio para cima e Falei, calma, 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 calma. Eu sou eu, igual... Sou igual a você, pô, Aí ele põe ele bufando, cara. Aí eu falei, poxa, ele foi se acalmando, eu acompanhando ele, né? tirando as nossas malas. Aí eu falei, pô, perdão, cara, perdão, perdão. Como você deixa esse teu, teu cabelo crescer assim? Cabelo é pelo, né? como tu pelo. Aí ele disse, poxa, ele tirou. Um garfo, era um garfo, igual um garfo mesmo, com quatro arames assim, falou, pô, tu deixa crescer e vai só Ajustando. ajeitando. Eu falei, ah, eu vou fazer o nosso certo. Comprei uns dez garfos daquele. Falei, pô, você é a grande sensação no Brasil. Eu fui o primeiro a lançar o Black Power É, Brasil. jogou 74 de Black Power. Aí todo mundo, todo negão começou a usar o Black Power. Muito bom, muito bom. Hoje a gente vem chegar aqui na reta final. Outra história muito boa sua é que você revelou Ronaldo Fenômeno, né? Foi. Eu tenho esse maior prazer de contribuir com a história do futebol brasileiro com o Ronaldo, né? Como que ele era ali é, no começo? eu fui pro Cruzeiro, né? Aí eu lembro lá no Cruzeiro, ele tava nas divisões de base. Aí eu eu, eu sempre fui assim, sempre gostei de olhar também as divisões inferiores. Estou lá olhando, vendo. fora de série, né? Um criativo, de uma forma extraordinária. A velocidade, drible e os gols. Só não fazia gol de cabeça. Também não precisava, né? Ah, eu, eu batia com as duas, tá bom? Todos os gols que ele fazia. Tá <laughs> Aí falei para diretoria, pô, bota esse, esse garoto para treinar com a gente, cara. E é isso que nós conhecemos hoje. Né? E ele é grato a você até hoje? Que jogador, cara. E ele é grato a você até hoje? Ele é. Ele é. Muito inteligente, muito simples, né? Também era, agora eu não posso dizer que eu não. Não é, parece que todo mundo não, fala que ele continua sendo uma boa pessoa. não convivo mais com ele. Mas foi muito bom o nosso relacionamento foi muito bom. Jair, primeiramente, eu acho que ter falou, você terminou com a palavra bom. É, foi muito bom tê-lo aqui, a gente ter podido ouvir as suas histórias, é, conhecer mais do futebol brasileiro, conhecer mais do Jairzinho, do Jair e do Jairzinho, que a gente conheceu os dois aqui. É, é. Ter, ter, ter tido essa oportunidade de você nos dar uma aula sobre futebol e eu fico muito feliz, primeiramente, de você ter tirado algumas horas da sua vida para poder ter vindo aqui. Ah. Eu sei que você é uma pessoa que tem vários e vários compromissos. Agradeço a Janaína, sua filha, por ter confiado em mim aqui, de você ter conversado, contado os seus momentos, contado os seus. as suas o futebol brasileiro, meu clube do coração, com todo o Cruzeiro, que não é meu clube do coração, mas é um clube que a gente respeita muito. E eu só posso te agradecer, como eu falei aqui no começo, falo agora aqui no obrigado. final, pelo que você fez para o futebol e fez para o Botafogo. Eu acho que o torcedor do Cruzeiro também, muito é obrigado que você fez pelo Cruzeiro também, o torcedor do Cruzeiro é deve verdade. estar pensando assim. É, eu também tinha agradeço um por de oportunidade. Eu também agradeço a você por essa oportunidade de, de estarmos dialogando e, e mostrando algumas partes da realidade, esse melhor esporte que o Brasil desenvolve com maior respeito às outras modalidades, e que é o futebol, né? Porque o brasileiro, igual o brasileiro, não existe no mundo. E paixão pelo futebol, né? Exato. Tem as outras modalidades que o brasileiro também apoia. Mas o futebol... Tu sabe que é de preencher Maracanã, Mineirão e etc. Né? E eu fico feliz de ter cooperado para esse sucesso do futebol brasileiro. Quero, é, pelo teu intermédio, agradecer a todos aqueles que acreditaram nesse meu potencial e que me deram a oportunidade de levar o Brasil também a ser forte no futebol mundial, principalmente em 70, né? onde nós deslumbramos o um mundo fazendo um, um futebol de alto nível, com competição, sem dúvida, mas muito mais na, na criatividade, na inteligência da criatividade do jogador brasileiro, que eu até hoje acho que é o melhor do mundo em termos de criatividade, e que eu desejo que todas as comissões técnicas dos clubes e da seleção possam, primeiramente, utilizar a criatividade do jogador, não mudar. Se mudar, não vamos chegar a nada nunca. Isso nos clubes e na seleção brasileira. Obrigado a você eu, um abraço forte para você. Eu que te agradeço e a e a todos que estão E a todos que estão nos apreciando nesse exato momento. Obrigado por tudo. Vou te, vou te dar um abraço aqui. Vou te dar um abraço. Vamos embora. Vou te dar um abraço aqui. Antes de terminar o programa, depois vou te dar outro abraço. Mas aqui eu, tenho, eu faço essa honra. Sim, vou te dar um abraço. Obrigado. Obrigado por tudo. Obrigado por tudo. Eu que te agradeço. Que você fez é, pelo futebol e pelo Botafogo. É, obrigado mesmo, obrigado mesmo. E daqui a duas semanas, da outra aqui, tá outra que vou estar tá lá no seu. Vou estar tá lá. Tô é, te aguardando. Tô lá, vou estar tá lá. Já gravou aquela, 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 O mistério da internet, da, da televisão. Já gravamos, vai ser depois. É. <laughs> Verdade, Gente, irmão. Obrigado. Quem curtiu, deixa o like, um inscreva-se no canal. Eu acho que todo mundo assim ficou emocionado. Quem Até gosta de futebol ficou emocionado. Mas tem um, antes tem um presente para você aqui, Jair, do, do estúdio Seu Pode. O Johnny, que está chegando aqui agora, que é o responsável pelo estúdio, ele está trazendo presentes para você aqui. Ô, meu parceiro. Meu mestre. Pô, cara, obrigado. Obrigado aí. Obrigado, a gente obrigado. agradece. Todos os brasileiros agradecem. Obrigado, obrigado a vocês. Porque você participou aí de uma oportunidade. geração muito importante. Me deixa muito feliz. Muitas alegrias aí. Então, para, para um parabéns pelo sucesso que vocês estão tendo. tá? Pô, obrigado. Obrigado. Valeu. Mas eu acho que isso aqui, todo esse projeto aqui é para receber pessoas como você. É para mostrar pra tá ou fica terra? escondido mesmo? Pode mostrar. Pode mostrar, pode mostrar. Eu acho que as cores eu escolhi certa, hein? Eu vou deixar você. Aqui. Abre aí, abre aí para ele. Eu escolhi certas cores. cores. Peraí. Também botaram aqui bem. É, 500. Travaram o é presente, é. né? É para não abrir. É para não abrir, é pra não abrir <laughs> é pra mesmo. Olha é só, gente. O negócio aqui. Peraí, que a gente vai abrir aqui que tá bonitinho aqui. Tá dentro. bonito. Agora sim, ó. Agora sim, esse aqui você oh, pode abrir. Ah, que espetáculo! Isso aqui você pode filmar. Tira convencer. o olho aí, João. <laughs> <laughs> tem, tá? Tem pra toda a família, tem toda a família. Nem vou abrir mais, senão ela vai querer. Tira por aqui, ó. Tira por aqui pronto, assim. Aqui, ó, aí, não Abre assim, ó. Aí. Olha que espetáculo. Tudo preto e branco aí. Pô. É, preto e ó, branco. É. Né? Tá em casa. Ah, tá em casa, tá em casa lá. Olha lá. Pode filmar aqui, ó. Tá em casa. Esse aqui você pode ter sem medo de ser feliz. Viu? Obrigado, filho. valeu, filho. te agradeço, mestre. E tem outro presente também, Tem outro ah, presente. esse aqui é pra mim, esse presente, é pra, é, pra você não, então não. Olha é ah, lá, olha lá. Ele. Olha só. Olha o que eu tinha. Ah, legal. Essa blusa aqui, Jaizinho, tá comigo. Já. Ó, Essa blusa aqui mostra aqui na live. Claro, vontade. Ó. Essa blusa aqui tá comigo há mais de 10 anos. É a única que blusa maravilha. que eu tenho no Brasil. Olha de quem é. Olha obrigado. de quem é. Muda, muda aí, ó. Ai, Olha bom. lá. Obrigado, <laughs> obrigado meu, a você, filhão, mais uma vez. o pai que me ensinou tudo Valeu. sobre você. É? E aí depois eu fui ver, gente, não se fazem mais jazinho, né? Não faz. Pô, cara, não dá pra você tentar bater uma bolinha, não? <laughs> Pô, eu <laughs> agradeceria, meu time agradeceria muito. Se, se deixar, eu vou. <laughs> gente, com essas homenagens, obrigado, Johnny. Obrigado novamente pela parceria de sempre. Tá marcando, aguarda aí. Obrigado todo mundo. Tamo juntos. Quinta-feira estou de volta aqui com mais um resenha com o TF. E um abraço, obrigado. galera. Obrigado, Jair, novamente. Obrigado Eu mesmo pelo carinho. Obrigado pelo, por tudo que você fez pelo Botafogo e pelo futebol brasileiro. Obrigado mesmo. O Tchau, fute... gente. Beijos. Um Até abraço. A quinta. Valeu.